Ah, vocês adoram esse tipo de vídeo, né, meus amigos? Alguém clicou, vocês clicaram na thumb, né? Leram o título, mas cara, poucas coisas geram um prazer automotivo maior para os lasanheiros de plantão do que a ideia de andar com algo que foi a vitrine máxima de tecnologia, conforto, refino, luxo, riqueza, pagando algumas dezenas de milhares de reais, né? Aquilo que um dia custou muito caro e que hoje é basicamente dado por muitas pessoas como uma causa perdida, mas que tem um louco lunático automotivo aí querendo assumir essa bronca, né? Não deixa de deixar um like, inscreva-se no canal, ativa a notificação no sininho e vamos falar de bombas atômicas baratas, certo? Vamos começar do começo. Poucas coisas são mais tentadoras do que você comprar um Land Rover Discovery 3 por cerca de 66 mil reais, em especial se for um com uma motorização diesel. Meus irmãos, isso por acaso é quilometragem alta para diesel? Não, né? Isso é. Tá começando a coçar o começo da vida, né? Mas qual que é o problema dessa geração que ela é tentadora, né, cara? Até hoje a gente fala que tanto o Discovery 3 quanto o Discovery 4 são carros que deixaram uma legião de fãs pelo aspecto prático, utilitário, espaçoso deles, o quanto que eles carregam, o quanto que eles são utilitários, né? São bons automóveis, né, cara, quando não quebram, né? O problema, cara, desse 2.7 V6 é que é essencialmente o motor catapultava, ele explodia, meus amigos, em especial porque o problema crônico tem muito a ver com lubrificação, né? Existe algum problema crônico com as bombas de óleo desses carros? Hoje dizem até que a versão mais atualizada já não vai causar esse problema, mas com o tempo o carro vai perdendo lubrificação até o dia que a falha é catastrófica, em especial na parte do virabrequim. O virabrequim, em alguns casos, nos piores cenários, racha, em outros, dá um pau menor, mas a solução é muito simples: acabou o motor, certo? Vai ter que trocar o motor de um brinquedo desse, certo? Famoso motor da família Ford Lyon. Por que eu tô falando Lyon e não tô falando Lion? Porque na realidade esse motor foi desenvolvido em parceria pela Ford Europeia com a Peugeot Citroën na época, certo? É um motor que inclusive foi utilizado em outros carros que no Brasil não são vendidos, mas que tiveram os mesmos problemas lá fora. É um motor decente que rende 195 cavalos, 45 kg de torque, né? Mas se não bastasse tudo, obviamente, nem todas as versões da Discovery 3 têm mola pneumática. Hoje, suspensão com bolsa não é mais um bicho de sete cabeças. Você consegue endereçar ela desde que você pegue a tempo, cuide das bolsas para não fritar o compressor da máquina da suspensão, certo? Obviamente, outras questões de manutenção corriqueira nesses carros, a famosa troca de correias. Existem mecânicas que conseguem fazer sem descabinar, outras que vão insistir em dizer que você precisa descabinar. E via de regra, mais ou menos nessa quilometragem aí, a partir dos 100 mil quilômetros, que você começa a ter que enfrentar esse tipo de serviço mais pesado, certo? Em suma, é um carro prático, utilitário, all-terrain pra caramba. O Discovery, ele surge mais basicamente como o terceiro grande produto do Land Rover lá na década de 80, né? Você tinha o Defender, depois nós tivemos o Vogue, que foi o pai do SUV luxuoso, né? Conciliar luxo com um carro off-road, e o terceiro produto foi o Discovery, né? Então a gente viu o Discovery 1, Discovery 2, aí no meados dos anos 2000 a gente vê o Discovery 3, se não me engano 2004 é o primeiro ano desse carro, certo? Um carro meio quadradão, né, que enfrenta muitos terrenos, mas que hoje sofre com uma série de problemas crônicos de motor, de eletrônica, e que infelizmente não deveria atrair o coração automotivo de vocês, certo? O próximo carro que eu vou falar aqui é um carro que já me perguntaram em diversas ocasiões sobre a linha Infiniti, né? A Infiniti, meus amigos, é a divisão de luxo da Nissan. Então, se a gente tem no caso da Lexus, da Toyota, a Lexus, no caso da Nissan nós tínhamos o Infiniti. Infiniti que foi muito popular e muito forte nos Estados Unidos nos anos 2000, né? Mas essencialmente o conjunto, né, o trem de força era baseado no que você tinha de máximo na linha da Nissan, né? Então, por exemplo, você tinha o G35, né, que era um sedanzinho barra cupezinho da Infiniti, utilizava o mesmo trem de força, motor, câmbio, por exemplo, do 350Z de época. E cara, vou te ser sincero, eu não tenho muito medo de mecânica de um Nissan, né? É, na realidade, você tem que ter em mente o seguinte: estou colocando a nota, quanto você paga numa Infiniti FX35 2005? 60 mil reais, cara.
O carro, como vocês estão vendo, com 67 mil quilômetros, né, não tem nada muito de errado, né? O motor rende 280 cavalos, acoplado a uma caixa automática de 5 marchas, né? É o 3,5 V6 que todos nós sabemos qual é que é. O problema, cara, que eu falo para todos vocês quando eu vou comprar um carro desse é: não houve representação oficial da Nissan no Brasil com a linha Infiniti, né? Tá, mas Corne, pô, mesmo que tivesse tido, sim, concordo. Mas o que eu quero dizer é o seguinte: esses Infinities vieram para o Brasil, todos via importação independente. Qual que é o grande problema disso tudo, né? Se isso aqui tivesse tido representação oficial, já seria um desafio muito grande você manter o carro em ordem. É que nem quando os caras me pedem C30, né? E eu falo para os caras: compra o Focus, irmão. Porque, tipo, beleza, o C30 2.0 é bonitinho, charmoso, mas você tem toda a parte de chaparia, funilaria. Se você der uma encostadinha, se você bater em alguém, meu velho, deu um azar, para-lama, para-choque, lanterna, farol, velho, você tá na lama, brother. E vocês gostam de arrumar a sarna para se coçar com esse aspecto, entendeu? Imagina se você não for a questão do acidente, você tiver, por exemplo, uma questão de manutenção, reposição. Tudo bem, muita coisa talvez você vai achar por causa da linha do 350Z, esse motor não é um completo estranho do mercado brasileiro. Mas não tem como negar que é um produto extremamente de nicho, limitado. Poucas pessoas vão saber botar a mão e manter o carro em ordem, entendeu? Então, assim, o barato vai sair caro. Isso pode acontecer com uma certa frequência. Você tinha um FX35, que era 6 bocas, você tinha um FX45, que era 8 bocas, tá? Carros que vieram para o Brasil, todos via importação independente, meus amigos. Numa época que hoje nem a Infiniti não está com o mesmo prestígio, não anda tão bem das pernas lá fora. Ela já teve sua época dourada, certo? E bom, o próximo carro que eu coloco nessa lista, talvez o conjunto motriz mais tranquilo que daria para ter, né? Mas vou colocar, já falei em outras ocasiões, Audi Q7 da primeira geração, certo? A primeira grande perua, o primeiro grande SUV da Audi, né? Hoje a gente olha para a linha Audi, a gente vê uma miríade de produtos off-road, carros mais altos, utilitários, mas tudo isso começou com o Q7, lá no começo dos anos 2000, né? Essencialmente o carro que divide plataforma com a Touareg, e a Touareg de primeira geração, sem sombra de dúvidas, talvez um dos piores SUVs em termos de confiabilidade e construção da história do automóvel de luxo alemão, né? Também dividia a plataforma com a Cayenne de primeira geração, certo? E você teve alguns motores, não vamos nem entrar no mérito do 4.2 V8, porque aquilo ali, meus amigos, não dá para encarar, né? A gente tem problema de alongamento, né? De stretching, que a gente fala, né? De esgarçamento da corrente de comando do V8, e é um trampo assim que, velho, você tem que tirar o motor de dentro do carro, abrir lá toda a frente, arrumar, trocar todos os tensionadores, trocar corrente. É um trampo muito doloroso, sem contar o fato de que o Q7 não foi exatamente construído na época áurea da Audi, né? É conhecido, é público notório no exterior que os anos 2000, 2000 a 2010, a Audi não fabricou essencialmente os melhores carros, os carros mais confiáveis, muitos problemas crônicos do ponto de vista eletrônico. E é isso que afeta bastante o Q7 de primeira geração. A versão que eu estou botando aí na tela também, R$ 63 mil, mas estamos falando de um 3,6 V6, que na realidade é o mesmo motor VR6, certo? Aliás, Q7 de primeira geração, meus amigos, se tiverem que encarar algum deles, encare as versões 6 cilindros, porque pelo menos o motor e o câmbio desses carros não é tão doloroso, certo? O que você tem que ter em mente é que é um projeto antigo, essa unidade que eu estou colocando na tela tem 160 mil quilômetros. Aí você vai olhar, poxa, o tamanho, o espaço interno que um carro desse tem, o luxo, o refino, a ergonomia, apesar de datado, não deixa de parecer uma proposta muito interessante, mas pode ter certeza que deixar em ordem suspensão, freios, né, troca de pneus, revisão geral de componentes, o mínimo dos seus problemas vai ser o motor nesse caso, porque esse VR6 realmente é um baita motor pau para toda obra. Mas não dá para negligenciar o fato de que o primeiro Q7, apesar de ter desbravado o caminho para o que a Audi é hoje, não é um carro desejado, não é um carro fácil de conviver, é um carro notoriamente conhecido por ser problemático, certo? Meus amigos, eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa um like. Se conheceram o canal agora, inscreva-se, ative a notificação no sininho, certo? E bom, se você chegou até essa tela final, você pode ver os dois últimos vídeos que eu fiz falando desse perfil de automóveis aqui, as grandiosas bombíssimas atômicas baratas. Muito obrigado e até a próxima.